Qual é esse game? Kingdom Come Deliverance? Oficial Revel? Se for aquela merda em primeira pessoa, sabe que eu vou dizer que é uma merda, né? Vamos lá, botei até o fone. Pra não dizer que eu tô levando parada no... Vamos lá. Querido e estimado telespectador, venham conferir nosso site rbstore.net. Em minha empreitada como gamer, sempre acompanho as melhores ofertas de hardware por lá. Ainda é possível acompanhar o histórico de preços. Acesse hoje mesmo esse site que irá te ajudar a enfrentar... Arrepiante taxinha do amor! Pega no meu Eitim. Caraca, esse aí é o game, não é, não? Esse aí é filminho da Sony. Ah, é CGI? When it seems you're out of luck. There's just one man who gives a fuck. Isso é game? A friend will never leave you. Isso é game, galera? Now who é Diablo? That friend. Henry. It's been a while, but now we can finally show you Kingdom Come Deliverance 2. Ah, esses caras não eram da game, eles são desenvolvedores do game, não é? Saquei. Ah, agora sim tá uma merda, agora sim. Porra, ah, isso aí é o game. Porra. Agora sim. Já aparece a câmera voadora. Dreamt of leaving this place. Caraca! Becoming more than a peasant. É continuação? You know the trouble with an adventurous life? It can end before it gets started. Caralho, se o primeiro era aquela merda e não rodava em lugar nenhum. Esse é em primeira pessoa? Então nem vou ver. Nem vou olhar. Congratulations, Sir Knight! You finally become a man. Wake up! Pull yourself together, Henry. Caralho, o combate torto era muito ruim. Era uma das piores desgraças que eu já vi. E esse daí provavelmente vai continuar igual. Nobody will hand anything on a platter to men like you and me. You still have a long way to go till your work is done. Parece que pela Gimbaltar, seu servo das trevas. Que isso, cara? Oh, merciful God. Be kind and protect us so we don't blow our arses off. Amen.
Hello and welcome. My name's Tom McKay, and together with Luke Dale, we're here to present the first in-depth look at Kingdom Come Deliverance 2, an action RPG set in a realistic world of the late Middle Ages. We're in Kuttenberg, a gorgeous city at the heart of Europe, but also at the heart of KCD 2. So let's take you into the world of the game with the help of Warhorse, the creators of this medieval saga. Kingdom Come Deliverance 2 is a continuation of Henry's previous adventures, but the story's written in such a way that it's perfect for newcomers to Henry's journey. Henry is a character that I think everybody can identify with because he starts off as a kind of nobody and goes through life with all these immense challenges. And I feel like everybody can relate to that. Hans is all the kind of fun times and all the kind of ebullience and joy that Henry has in himself, but it takes a bit of accessing, and I think Hans really helps him to do that. Whew. You were right about our stench. Let's hope this water isn't too cold. You wouldn't want your pride and joy shrinking. I'm more worried about it being too deep. Come on. What we are making a switch, baby. Able to do it because we didn't have enough resources and experience and all that stuff. We've proven that the concept works, and now we can take it to another level, which we always wanted. The game is much bigger in scope. Original game, we had, I don't know, 3 hours of cutscenes. Now we have more than 5. Regarding the size of the world, it's 2 times bigger than it was. The story is longer and much more epic, so previously it was about an issues of small nobility with bandits in their villages. Now it's about problems of kings. This is a behemoth of a game in comparison to the first, in my opinion. I think it's got so much more energy and pace and adventure and action and fun and trial and tribulation and just everything that you could want from setting up the characters so beautifully in the first game and then throwing them out there and going, right, let's see what you're made of. This is going to be so much fun. Aí você se pergunta, por que eles não fazem boneco? É por causa disso aqui, ó. And action and fun and trial and tribulation and just everything that you could want from setting up the characters so beautifully in the first game. O boneco, and gerando. And throwing them out there and going, right, let's see what this is. Character traits. So you can build your Henry in a different ways. And that all means that it's actually on you who you want to be. You can save the world. Or you can help to punish it for its sins. The combat is also historically accurate, but we don't want to do that for the historical reasons or something. We want to do that for the immersion, and we want you to feel the sword in your hand. We want you to feel threatened by the enemies on the battlefield. We want you to fight for your life. New type of weapon, we added crossbows. Also, some early firearms. Kingdom Come feels like the good old school RPGs. You can be a sweet talking guy who talks his way out of problems. You can be a charming knight. You can be a thief, you know, a scoundrel. Anything you do will be recorded. People will remember it. If they saw you do that, our crime system will react to that. If you do a lot of criminal stuff around the village, people inovador, hein? Will start to be suspicious. They will greet you differently. So try to make these little things. O que aconteceu aí com Calcinha, cara? Calcinha tá nervoso. Calcinha é fã da game? Vocês estão brigando aí no chat por causa da game, cara? Calça desrespeitou o streamer? Ah, que porra é essa, Calça? Calça é fã? Fã do game? Collapse into like greater mosaic. O primeiro, ele era muito bem feitinho, assim, mas aquela primeira pessoa é uma pica e o combate era uma merda, cara. É realista. Pô, mas é realista, mas é mal feito, cara. É pior do que ser zoado. Do que ser irreal é tentar ser realista e o combate é uma merda. And it's really a beautiful nature of it. Quite unusual rocky formations all around. And then we are moving to totally different, rather urban countryside. Esse jogo só tem no PC, né? Surrounding huge silver mining, very rich city. So there's this big
O combate é ruim no início porque o Henry... É Bronco Henry? É um merda. Depois que ele aprende os golpes, fica muito bom. Ah, depois que ele aprende os golpes, tu fica em terceira pessoa? Tem no console também? The Gutenberg is a huge step forward for us, and it was, I would say, biggest challenge in the game. Because from those small outskirts and small cities, you are really getting in the one of the richest cities in the medieval Europe. And it's really big. It's even too big, in my opinion. We are trying to go beyond that usual muddy, dirty medieval world, dark ages where everyone is dying from famine or on war. Well, we have really beautiful environments. Like, players should go and explore all those, like, little woods and beautiful rocks. Caraca, imagina a Square vendo essa floresta, né? E comparando com Final Fantasy Rebirth. Foda, né? Rocks and castles. The thing that I love about the game most is just wandering around. Because the nature is really beautiful. It's really serene, peaceful. And it's full of secrets. Music is big part of the game. Jan Valta is the composer, as with the first game, because I think he's awesome, he's a genius. Cara, esse cara aqui que fica aqui na frente fazendo isso é o cara mais caro da banda. E na verdade nem precisa dele, né? É o maestro, é muito inútil ser maestro. Não. É só fazer pros caras assim, ó. Só pegar uma bateria e fazer assim. Pss, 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 e larga eles tocar. Eles tocam, pô. Toca, pode ficar tranquilo que toca. O nosso boneco Bronco Henry fala? No jogo eu não lembro. Fala. Eu joguei o Kingdom Come até o combate. Quando eu vi o combate, eu falei, puta. Tá aqui, me pariu. Nossa senhora! Meu Deus! Puta que me pariu três vezes. Perdi 2 horas de vida. Isso aqui parece estar muito mais bem feito. Tem mod de terceira pessoa? Sempre fica ruim. Não, o jogo era bem feito, sim. Tipo assim, tinha muita coisa maneira, mas... Cara, ser em primeira pessoa me incomoda demais. Pra ser em primeira pessoa tem que ser... Hoje em dia, pra mim, tem que ser muito bom. Thank you for all your support. Please follow us on our journey to create something unique. Kingdom Come Deliverance 2 will be released by the end of this year. See you in KCDT. Porra, no final do ano ainda, cara, aí é foda. Vamos ver o primeiro. Kingdom Come Deliverance. Aí, RTX Ray Tracer. Esse aqui é mod? Vamos ver esse aqui. Shit! What's up? Nosso boneco tá com uma vara de marmelo na mão. Gamer Sincero enviou: o combate desse game deveria ser igual ao do Dragon's Dogma 2. Aliás, se você pega o bonequinho do Dragon's Dogma e bota nesse jogo, já ia melhorar 200% com o combate do Dragon's Dogma. Por que que esses caras não se juntam, cara? Caralho, pega os caras da Capcom e fala assim, pô, tô fazendo um game aqui, já que o de vocês é uma merda. Pô, vamos se juntar, cara. Caralho, meu Deus, cara. Calma, calcinha, só uma game. Calma, calcinha, só uma game. Calcinha tá perplexa. Não, vamos ver. Ai, pior que se você tinha high level combate. Fuck it!
Nossa, isso aqui é o melhor do melhor. Aí é foda. Vamos lá de novo. Kingdom Come Deliverance Combat 4K. É assim que era na Idade Média. Não, isso aí é verdade. Era assim mesmo. Vamos ver isso aqui, ó. Ah, isso aqui eu gostava, dava pra ver a cabeça do cavalo. Quarentão Chorão enviou Ain no combate. Ain perdi 2 horas na minha vida. Ain a floresta. Ain Square Enix Final Fantasy Recu. Ain final de ano. Ain vara de marmelo na mão. Ain calcinha escorredia. Ain Dragon's Dogma 2. I'd like to challenge you to a duel, sir. A little amicable combat. That sounds interesting. But what should we fight for? Ah, what do you fight for? It's not enough to tempt you. No, sir. No, sir. I'm drawn to more glittering. Esse jogo durante muito tempo foi bem que PCista, né? Os caras do PC, ninguém zerou esse game, só bancou. Thiago do Brasão de Armas recomenda. Ah, não. Ele recomendou esse game? Why not? Let us make it more interesting then. I'll tell you what. I have a fine suit of armor, a horse and a sword I want at dice. The horse and sword I can use, but the armor doesn't fit me well. I'll bet a piece of armor against a reasonable sum of groschen. All right, why not? I'm glad to hear it. Let's get to it then. Herr Gott. O cara fica igual o Witcher 1, com a espada na cabeçazinha. Lembra do Witcher 1 que o boneco ficava assim? Porra, cara, combate corpo a corpo em primeira pessoa é uma foda, cara. Esse jogo tem parada de espada melhor e tal, ou é real? Só tem uma espada, esses espadas são tudo a mesma merda. Tem espadas com cortes melhores. O jogo era pesado pra caralho também. Pois é, tipo assim, agora vocês entendem porque eu parei de jogar no combate, né? Foda, cara.